o nome da polícia ali, cara. Brincadeira. Supervisor de Deus do GMA Araucária, Guarda Municipal de Araucária, de Deus, a respeito da prisão desse cidadão aí, em plena início de noite de terça-feira, em maior correria aqui na área central de Araucária, o que você pode passar para nós aí, de Deus? Sim, quando estávamos em rondas aqui pela Avenida Independência, se deparamos aqui na esquina com a PR Rodovia do Xisto, se deparamos aí com a vítima nos solicitando apoio no meio da via aí, onde um elemento tinha furtado o seu veículo, este caminhão que se encontra aqui na calçada, e quando se deparamos aí com o infrator, ele correu para dentro do mato à sua direita aqui, onde nós começamos a perseguição. Vocês estavam realizando um patrulhamento normal aqui pela Avenida Independência, quando se depararam com esse veículo que foi tomado de assalto, cruzaram com ele do nada? Do nada, foi de repente aí, quando nós vimos a vítima solicitando apoio, correndo em nossa direção, dizendo que o elemento tinha acabado de correr para dentro do mato. Nisso nós avistamos esse elemento e saímos atrás do mesmo em perseguição, onde ele estava armado com a pistola, onde começou a disparar essa arma contra a equipe da Guarda Municipal. Houve uma troca de tiro entre esse detido e a Guarda Municipal, isso, de Araucária. Isso mesmo. Mas nesse momento ele ainda conseguiu se entrar mais para dentro do mato, nós na perseguição conseguimos fazer a prisão dele já do outro lado aqui do bairro, mas já tinha dispensado aí a sua arma de fogo. Mas realizamos a prisão aí em flagrante delito ainda do elemento. Esse assalto aconteceu em que local, de Deus? Pela informação da vítima, foi no Tatuquara, ali no Jardim da Ordem. Em Curitiba. Curitiba. E eles empreenderam fuga em direção ao município de Araucária. Araucária, a vítima veio seguindo ele até que se deparou com a nossa viatura aqui em Araucária. Detido para a delegacia, ele averiguar a ficha do mesmo, aparentemente o mesmo não quis conversar conosco aí. Positivo, vamos junto com a vítima que reconheceu o mesmo, até a delegacia para as devidas providências. Ok, Deus, obrigado. Ô Jacós, fala comigo.
Você está morando onde? Você está morando no SIC mesmo? No mesmo endereço lá? Vem? Moro. Claro que isso. Vem? Toto Claro. Toto Claro? Adianta, senhor. Para com esses fitas aí, senhor. Poxa, cooperei. Cooperou dando tiro? Eu não dei tiro, senhor. A vítima sabe disso, ela é prova, senhor. Não, não lá. Aqui. Não, a vítima sabe disso daí que eu não dei. Não, tiro. Eu aqui, tiro aqui. Ô, louco. Nos guardas. Não. Informação que tem que ser trocou tiro com os guardas, que você abandonou o caminhão e caiu no mato lá, dando tiro nos guardas. Eu do caminhão mesmo, é o meu outro parceiro que... Testemunha no local disse que você tava sozinho, cara, com a PT. Você dispensou ela no mato lá? Não tem nada, não tem nada. O que você ia fazer com esse caminhão aí, Jacó? Nossa, deu ganhei R$100 pra... Você tava puxando só, confere. Você tava trazendo pra alguém. Pô, mas R$100 é pouco, né? Vale a pena o risco, cara. O cara me deu 100zão, senhor. 100zão pra mim trazer ele até Araucária aqui, ensinar ele. E largar o caminhão em algum lugar aí? Não, ali ia passar o posto do guarda, ia pra frente, que tá isso, lá não sei, senhor. Se levar até onde? Até o posto, né? Ia passar o posto e encostar no outro posto ali, de gasolina. Qual que é a tua idade, Jacó? Eu não sou o Jacó, não, senhor. 20. Você é 22? 23. Jackson, né? Jackson do quê? Nascimento. Qual que é a bronca anterior tua, Jackson? Um tráfico. Você já... PCTA lá é a penitenciária agrícola? Você tava condicional? Exatamente. E agora volta pra lá, né? Perdeu a condicional. Você saiu em que ano da condicional lá? Saí agora, faz 3 meses. Né? Beleza. 3 meses e voltou pro crime? É o pior que a sociedade oferece pra nós, isso. Só crime, a gente tenta pegar um serviço registrado e a sociedade bate o cacá na capota do nosso carro. Confiar.